shake. A gente vai te ensinar hoje uma receita muito fácil. Mas pra isso, você precisa deixar aí nos comentários. Gourmet-se! Ah, e esse gourmet-se não é mortífero. Então comentem muito. Gourmet-se aí, beleza? Vocês só precisam de leite, sorvetinho de creme ou baunilha e corante azul e rosa ou roxo. Da cor do gourmet-se. Vocês já comentaram aí, gourmet-se, então bora. Coloca o sorvete no leite e logo depois você vai colocar corante azul. Eu coloco, mãe. E depois o corante rosa pra fazer a mágica pra virar roxo. E agora é só misturar. Mas só com a ajuda da mamãe, hein? Bora! Isso não estava nos planos. Tadá! Vamos pegar esse copinho do McDonald's e colocar o gourmet shake. E pra dar um toque especial, o chantilly! Gente, que delícia! Muito fácil, né, galerinha? E aí, Alec, tá gostoso? Uma delícia! Mas, mãe, eu não tô me sentindo bem. Mas esse gourmet-se não é mortífero! Eu acho que é só dor de barriga mesmo! Quem aí vai tentar fazer esse gourmet-se shake em casa? E aí, galerinha, beleza? Eu sou o Alec! E eu sou a Lau! Bem-vindos ao canal Alec Go! Hoje vamos ter que escapar do gourmet-se! Roblox! Mas antes, se inscreve aí no canal! Ativa o sininho! E agora bora pro jogo! E estamos aqui, galerinha! Olha só, Alec! A gente pode se transformar no gourmet-se! Mãe, eu quero se transformar! Pra confundir o inimigo, mas a gente só vai se transformar se a galerinha fazer o quê? Deixar like no vídeo! Se esse vídeo tiver muito like, a gente vai se transformar. Não tem Robux! Viu? A gente vai conseguir Robux e vamos se transformar no gourmet-se. Ah, agora eu entendi. Enquanto a galerinha tá deixando o like, a gente já vai entrar naquele McDonald's. Suspeito, né? Suspeito. Porque aqui tem tábuas na parede, tá chovendo, gente do céu. Parece. Deixa o like aí nesse vídeo, que daqui a pouquinho a gente vai se transformar no gourmet-se. Mas tem que ter muito like, hein? Vamos, inscritos! Vamos todo mundo lá! Vem, gente! Todo mundo com a camisetinha do Alec Go! Octavio, o que você tá fazendo aí, menino? O McDonald's está abandonado, porém tem uma pessoa atendendo! Bora lá, bora! Mas isso é muito suspeito! É muito suspeito, Alec! Suspeito! O que é isso? Olha o Hip Indra! Que bizarro! Que bizarro! Olá, o que você gostaria de comprar? E só tem gourmet-se, entendeu? Ah, então bora! Só pode comprar gourmet-se, Alec! Devemos tomar, galerinha! Será? A gente sabe que isso vai dar ruim! Cadê o nosso braço? Mãe... Mãe... Tem algo bizarro acontecendo. Mãe... Tem algo bizarro acontecendo. A gente tá dormindo? Que é isso? Não sei o que que aconteceu. Oh, viemos parar em algum lugar. Não me diga. Vamos ver que a gente já pode comprar o gourmet-se. A galerinha deixou o like. Vocês deixaram o like pra gente se transformar no gourmet-se e assustar todos os nossos inscritos. Vamos ligar pro pai pra ele pôr Robux pra gente e podermos nos transformar no gourmet-se. É que a gente já tá com um pijama super fofinho de gourmet-se, né? É verdade. Ô pai, a gente precisa de Robux! Todo mundo fala aí, pai, põe Robux, pai, põe Robux, pai, põe Robux! O pai comprou Robux! Vamos pagar 399 Robux! Eu para se tornar o gourmet-se, porque vocês deixaram o like aí, né? Em um, dois, três... Pegue todos os inscritos, vocês vão ter medo de mim! Não dá pra pegar! O que que vocês acharam desse gourmet-se? Valeu 399 Robux? Aí sim! Será que a gente consegue jogar com ele? Eu acho que vamos sim. Vamos lá. Oh, peraí, peraí. O homem está falando. Oh, no. Gourmet-se as strangers. Rave.
Eu não entendi o que ele falou. Traduzindo, o Grimace nos pegou e nós temos que escapar. A gente é o Grimace. Você sabe o que, que são isso, né, Alec? Eles. Nossa. São palitos de Grimace. Você morreu? Temos que passar pelos palitos de Grimace Shake. Mãe, eu vou pegar todo mundo. Caiu. Eu ia falar que a gente era imortal, mas não deu certo. Ah, meu Deus! Olha que isso não faz sentido! Nós somos feitos de Grimace Shake! Por que, que a gente morre no Grimace Shake? Boa pergunta. Devemos ser o Grimace ou devemos ser o... Olha que... O que, que você acha? O que, que você acha, Sarah? A Sarah morreu, tadinha! Ah, não. O Grimace não consegue. Ele não sabe escalar? Complicou. Ah, o que tava tirando a gente porque ele achou que a gente era o Grimace? Ai, para, Octavio, para! É a gente! Falem, é o A gente vai arrasar agora. Sarah, Octavio, não atire mais na gente. Tá. Bora ver se agora conseguimos escalar, Alec. Bora! Agora deu pra escalar! Ó, tem moedinhas! Tem a morte. Tem que pegar 10. Com certeza nós não vamos conseguir, porque a gente nunca consegue pegar tudo. Mãe, eu vi outras dessas moedas lá atrás. Perdemos já, já era. Bravo! Todos os nossos inscritos estão aqui esperando pela gente. Isso é um prêmio que a gente vai ganhar? Daqui a pouquinho a gente vai ganhar um prêmio. Não saiam daí, vamos ver que prêmios nós vamos ganhar. Daqui a pouquinho, é? Daqui exatamente 17 minutos e 51? Alô? Eu posso ouvir o Grimace por perto. Manda comigo, tchau, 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 tchau. Não é pra se jogar na morte, querido. É pra entrar aqui, ó. Entra aqui. Vamos lá, solitário, triste, migo. Migi, vamos entrar. O barulhinho faz... Uma alavanca. O que, que ela abriu? Algo misterioso e suspeito? Ah, não, aí não. Ah! Bora subir. Mas calma, você nem sabe onde que essa escada vai dar. Não. Grimace. Bem que nos avisaram que ele estava por perto. A voz de Grimace and play a true. É pra evitar o Grimace e puxar a alavanca para abrir uma porta. Bora ver. Evite o Grimace. Evite! Evita! Testemunhe a verdadeira face do terror. O Grimace está falando isso, sabia? Ótimo trabalho em puxar a alavanca. A gente conseguiu abrir a porta, Alec. Alec, tem um troço aqui, ó. Podemos derrubar essa ventilação. Será que é um caminho secreto? É, Mué! Que massa! A gente pode... Morri. Morreu agora. Agorinha. Viramos picadinho de Grimace, mas pera. Vai dar certo, agora vai dar certo. Encontre a porta que abrimos com a alavanca. Ah, que fácil. Não! Ali, olha que ali a porta. A gente consegue. Vamos lá. É aqui? É. Não, aqui foi por onde a gente subiu. É aqui, ó, é na porta, Alec. Ultrapassar esses palitinhos de gosma, gosmenta, gosmorosa. Aqui, passei já muito rápido. Que fácil, né? Oh, falei cedo demais. Vamos lá, Daniel, a gente consegue juntos. Espera por mim. Você está indo bem. Cuidado para não cair e não deixe o Grimace te pegar. Três. Pegamos moeda. Pegamos 3 moedinhas. Siga o solitário triste. Vamos, solitário. E o Chris está aqui. O Chris infeliz. O que é isso? Solitário triste, Chris infeliz. Gente, vamos animar, galerinha. Deixem vários sorrisos nos comentários para esse povo animar, né, Alec? O que, que está acontecendo aqui? Temos que pular as 2 alavancas, Alec. Não é só uma agora, é 2. Essa música está muito tensa. Significa que essa fase é muito difícil. Mãe, eu tô com medo do Grimace aparecer. Aí. Puxei uma. Uma alavanca já era. Agora é só pegar a outra. Se você não morrer no meio do caminho, né? Porque eu tô vendo um monte de gente. Boa!
Eu acho que a gente tem que pular na madeirinha, Alec, entendeu? Cortar caminho, ó, que nem a Lana fez. Vai lá. Pula pra lá e agora você pula pra cá. Yes! O que vai se abrir? Eu ouvi o barulho de se abrindo. Que pulo sensacional foi esse? Não foi, não. Mãe, abriu! A gente vai entrar numa ventilação. Bora lá, gente. Juntos a gente consegue derrotar o Grimace. Nossa, saiu voando. Onde que você se jogou? Eu se joguei. Ai, no meu também. A gente saiu de uma ventilação para entrar em outra, né? Eu gostei, hein? Ué. Ou não. Ou é. Como que vocês estão entrando e a gente não? Eu tô tentando. Aí, foi. Demos uma super voadora e ela se abriu. Eu tô brabo. Mãe, eu gostei muito da nossa skin. Vocês gostaram? Gente, se vocês gostaram, comenta aí, por favor. E, gente, a gente esqueceu. O pai não tá aqui. Tadinho. Meu Deus. A gente esqueceu do pai. A gente até ligou pra ele pedindo Robux. Mas esquecemos que ele estava no jogo. Não estava no jogo. Oh, a gente escapou. Mãe. Eu tô muito feliz. A gente escapou! A gente escapou! Não comemore tão cedo, Alec. Agora a gente precisa usar essas madeiras para atravessar! Ah, não! Mãe, eu achei que a gente tinha escapado! Pelo menos a gente pode usar uma de cada vez, né? E colocando, pegando. Vai ser... Oh! Cuidado pra não derrubar as madeiras, porque a lava do Grimace vai derretê-las. A gente vai ter que pegar indo aqui, sabe por quê? Não dá mais pra pegar quando já derruba. Eu não entendi o que ele falou. Não dá pra pegar uma por uma? Não. Cuidado então pra não derrubar, Ali, que senão tem que pegar tudo de novo. Isso não é legal. Ô, Digo! O Digo tá de carro! Que é isso? Dá uma carona aí! Corre, Ali, que você está demorando. O Grimace! Onde? Como que faz pra pegar aquela moedinha que tá logo ali? Não sei. Devia ter colocado o tabu ali. Ô, Sara! Solta a nossa cabeça! Mãe, eu tive uma ideia. Se a gente pular na lava, ela também vai. Será? Será, gente? Não. Olha aqui! Olha quem tá vindo! Mãe, agora eu tô com medo! O Hogwag veio ajudar o Grimace a capturar a gente! Mãe! É só um inscrito, Alec! Ufa! Que susto que você deu na gente! Mãe, eu até morri de medo! Uma alavanca perdida por aqui! Ai, que susto, Hogwag, de mãe, novo! Não abriu a ventilação. É, não tinha essa ponte. Não tinha? Apareceu uma ponte. Agora eu entendi. Agora é só seguir em frente, né? O Hogwag na ventilação! Estamos presos na ventilação! Eu já dei um golpe nela. Tá uma voadora. Ó, oh, Vivi, a Vivi tá aqui. Vivi, ajuda a gente. Estamos presos! Aí, conseguimos. Yay! Estamos quase lá. Continue, porque o Grimace não vai conseguir pegar a gente. Vai, gente. O Grimace está vindo. Tome cuidado. Vá pela ventilação. É super poder do vento. Eu achei que você ia virar picadinho nas hélices. A gente podia fazer um Grimace Shake com a nossa roupa, né, Alec? É. Quem aí vai tentar fazer o Grimace que a gente ensinou? Mas, mãe, isso nem mata. É massa. Ó, a gente voa que nem... Oh, que bonito, Alec, que legal. Cuidado, cuidado. O que, que ele tá falando? Vocês nunca irão escapar daqui antes de tomar o meu Grimace. Mãe, a gente vai escapar sim. Empolgante. Eu não sei se você vai escapar não. Eu te desafio a conseguir escapar, Alec. Sem morrer nenhuma vez, sem quer morrer ver? Nenhuma vez. Eu duvido. Ah,
Layla morreu. Gente, o Alec não vai conseguir. Quem acha que o Alec também não vai conseguir? É muitos lasers. A gente morreu um cocô? Falei que eu ia conseguir. Vocês estão em seu covil agora. Tenha cuidado. Mãe, meu nariz cresceu. É porque você anda contando mentiras? Estamos no covil do Grimace agora. Pegue o metal na plataforma para fazer uma ponte até a alavanca para a gente abrir a porta. Ah, tá. Eu achei que o Grimace ia aparecer aqui agora e ia acabar com a nossa raça. Por que a gente tá com esse de velocidade? Da onde que surgiu isso? Você comprou um negócio, uma mola sem querer? Errou feio, errou rude. Cadê o troço que tava aqui de presente? Você clicou no presente ou a gente ganhou um presente? A gente já ganhou. Gente, não precisamos nem clicar. O jogo... Oh! Ah! Super veloz para a morte! Bora logo puxar essas alavancas. Tem que puxar mesmo. E tem arzinho pra gente pegar... Gente, essas alavancas estão escondidas bem difíceis, né? Quê? Não, mãe, não. Ah, não é alavanca! Ali que a gente tem que pegar as placas de madeira pra pôr lá pra atravessar. Não faz sentido isso. Aham. Eu já sei pra que serve essa placa, mãe. Pra quê? Pra dar uma placada na cabeça do Grimace? É pra vir aqui. E daí pegar a alavanca? Aham. Será que desse lado tem alavanca? Acho que sim. Ui! Alavanca e moeda! E moeda! Ah, nem precisa pegar a moeda. Ó, fiz um barulhinho de Mario, né? Como é que é? E abriu. Agora iremos descobrir o que tem atrás dessa porta. Oh! Cara! Tente não cair! Vamos tentar não cair, tá bom? É dessa árvore que vem o Grimace Shake! Bora! Vai devagar, por favor, vai devagar! Vai devagarinho. Vento turbinado, galera! Parece que a gente tá num jetpack. Oi, Huggy! Chegamos, Octavio! Pera, agora tira esse fogo. Olha no lugar certo. Será que vamos conseguir escapar daqui? Será que vamos ter que enfrentar um super, hiper, mega chefão Grimace, Alec? Sim! Vocês comentaram Grimace aí? Tem bastante Grimace nos comentários. Eu fiz um buraco pra gente escapar. Vamos dar o fora daqui. Duvido que a gente vai escapar. Não vamos. O Alec com certeza não. Você viu que você virou 1 milhão de pedacinhos? Tinha a perna pra um lado, braço pro outro, cabeça pra outro. É horror. Tá, mãe, nessa fase eu não vou usar o meu foguinho, tá? Cuidado, Alec, que a gente tem que pisar nesse... Mano, o Hug tava vindo. Ainda bem que ele morreu, né? Foi. Tadinho! É o B, é o nosso inscrito. Ô, Hug! Olha os Grimace Shakes no chão. Quase morri. Grimace, comentem Grimace. Agora é a nossa escapatória? É a nossa escapatória? Ou é a nossa morte? Eu tenho um pressentimento ruim sobre isso. Esteja atento porque algo vai acontecer depois dessa ventilação. Eu sabia que ia ter chefão. Mãe. Eu sabia que ia ter chefão. Eu sabia. Mãe, eu quero ver o chefão e eu vou matar sozinho. Gente, comentem Grimace para enfrentarmos o chefão Grimace. Será que tem que vir aqui? Ui! Morreu. O que foi isso? O Grimace gigante! Vocês estão preparados para enfrentar a face do terror? Não! Alec, ele não pula aí, ele não consegue, né? Ele consegue! Ui! A gente vai escapar de você, Grimace! Você é um chato! Nossa! Comentem Grimace, galera. Ó, pisa na tapa, puxa a alavanca e sai correndo. Será que ele vai cair agora? Será que ele vai cair, Alec? Eu não sei! Eu acho que ele tá vindo. Ai, meu Deus, tem duas alavancas! Alec! Ai. Ele tá falando pra você olhar pra trás. Não olha, porque ele tá te enganando! Alec, cuidado. Será que a gente pode entrar no buraco? Ah, ele tá vindo! Ele ficou preso! Rápido, Alec, passe pelos leites mortíferos. Leites! Pelos lasers! Mãe, eu entendi errado. Daí eu morri, né? Claro. Vai, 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 vai
esse lugar? Aí, encontre e puxe todas as três alavancas. São três alavancas agora, pelo amor! Chega de alavanca! Ai, eu tô com medo. Das alavancas? Uhum. Corre rápido, rápido, rápido que a gente consegue. Ó, a primeira alavanca está logo ali. É a alavanca verde do pai. E será que tem a alavanca minha e sua? Tomara! Vamos descobrir agora. Não, todas são verdes. Pai, você dominou as alavancas, é isso mesmo? Isso não é legal. A próxima alavanca está atrás dessa ventilação. Eu achei isso muito legal. Bala, pera. Vê se tem um caminho mais curto para ir. Última alavanca. Agora sim! Será que tem mais um Grimace depois dessa porta? Ah, daí eu tô com medo. Daí eu tô frito, né? Tarararã. Não tem Grimace. O Arik não tá nem mais vendo o que o amizinho do McDonald's fala. É que a gente não tem tempo pra ele. Ah, a gente tem tempo pra morrer só. Gente, cadê todos os inscritos? Cadê todo mundo? Será que o Grimace comeu todos? Todos estão naquela fase. Todos! Ai, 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 isso vai ser difícil sem eles, Alec. Mas, mãe, a gente consegue, porque a gente é muito bom. Aê. Pera, lasers, mortíferos, mortais. Pera. Mãe, não é porque nós somos muito bons, é porque eu sou muito bom. A Lau é muito boa, a Lau é muito boa. Aê. Mais ventinho, o TPS Black está aqui, não estamos sozinhos, vem. Vambora, partiu. Olá, estamos indo para a luz, Alec. Para a luz. Pula com cuidado assim, ó. Ui, pro lugar certo. Eu tô vendo a liberdade lá fora. Liberdade. Gente, a liberdade está demorando demais para chegar. O que, que ele tá falando ali? Nada. Ah! Encontre três caixas e coloque eles ali pra gente conseguir andar. Ah, eu achei que era o Grimace. Ó, quem tá aqui? Megan Lulu, oi! Gostei da sua skin de noob. Vamos encontrar três caixas, tá fácil, tá fácil, tá fácil, ó. Achamos já a primeira, tá fácil. Ó, que outra tá aqui, Alec. Vai, coloca no lugar certo, bem encostadinho. Agora pega mais um e mais um. Ô, Alec, você reparou nessa estátua aqui? Eu sou a estátua do Grimace. Olha lá, conseguimos todas as três. Bora, partiu daqui, Alec, rápido. Uou! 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 Ai, que tá aquilo na frente? Eu vou embora, eu vou embora. Eu me recuso. Tchau, gente! É pra ficar aqui, mãe. Só se a galerinha comentou Grimace. Vocês comentaram Grimace? Mãe, eu vou ficar abraçadinha em você pra você não ter medo. E aí, como que você vai derrotar o super chefe Grimace? Vai, então você fica abraçadinha em mim. Vai. Vai pelas pontes, Alec. Vai pelas pontes certinho, Alec. Isso vai ser uma missão muito difícil. Eu tô com medo. Ah! Mãe, ele tá muito medo! Derrote o Grimace. E aí, você... Defigo... Alguém sabe o que estava escrito? Olha que ele tem 7.500 de vida. Meu Deus. O que você tá tirando nele? O que é isso? É abóbora. Abóbora. É luz. É luz? Aham. Uhum. Será que o Alec vai conseguir proteger todos nós do terror do Grimace? Mãe, fica abraçadinha em mim que eu vou conseguir. Ai, meu Deus. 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 É ai, Alec. Mãe, não grita, eu vou conseguir. Vai, já foi metade, Alec. Não morra, por favor. Ele não tirou nada de mim. Tudo isso? Olá, o Digo tá indo de carro. Vai, Digo, atropela ele, Digo. Eu vou pegar vocês. Alec, não deixa ele pegar a gente, por favor. Mãe, eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir. É agora, 250. Só falta um, só falta... Matei! Sem perder nenhuma vida! Ele virou... Até perdi a voz. Conseguimos escapar do Grimace! Parabéns, eu! Parabéns! Você escapou do Grimace! Que trabalho incrível! Não conseguiríamos sem vocês, nossos inscritos maravilhosos!
Se você gostou desse vídeo, não esquece de comentar Green Mace. Agora tchau, eu vou ir lá comprar um milkshake. Fui!